O inglês une todas as culturas e transforma um mundo em um só. E faz parte da cultura inglesa trazer este mundo até você. Aprender inglês de verdade, de forma dinâmica e divertida, com aulas ao vivo pela internet, faz parte da cultura inglesa. Com os professores mais capacitados do mercado, que te ajudarão a falar inglês desde a primeira aula. Ser a escola de inglês mais completa, com as melhores condições de pagamento, faz parte da cultura inglesa. O mundo faz parte da cultura inglesa. Olá! Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Estamos todos muito felizes de estar aqui com vocês. Muito obrigada pela sua presença, para mais essa edição, para mais esse encontro aí tão rico em conteúdos, para todo mundo crescer junto e termos mais um momento aí de aprendizagem contínua, não é mesmo? Então, no nosso encontro de hoje, onde vamos falar sobre ensino remoto, ensino híbrido, educação à distância, o que esses três conceitos trazem aí, a gente vai ter para contar, então, com esse diálogo, dois palestrantes muito especiais, o Marcelo Dalpino, que é gerente acadêmico na cultura inglesa de São Paulo, Santa Catarina e na Bahia, e na Faculdade de Cultura Inglesa, e ele também é doutorando em letras pela Mackenzie, onde investiga, né, o discurso da inovação no campo pedagógico. Ele também é mestre em aprendizagem no local de trabalho, e licenciado e graduado em Letras em Inglês e Português pela PUC São Paulo. Muito bem-vindo, Marcelo. Obrigado, Emily, pela sua apresentação. Aqui vai ser nosso terceiro encontro, né? E hoje eu trago uma segunda palestrante, Emily, que você também pode apresentá-la, que é a Maria Eugênia. Muito bem-vinda, Maria Eugênia Despósito, que é gerente da Faculdade de Cultura Inglesa e possui pós-doutorado, doutorado e mestrado em Linguística Aplicada e Estudos da Linguagem e graduação em Língua e Literatura Inglesas. Ela também aí tem experiência na área de letras, atuando principalmente nos temas de docência, formação de professores, novas tecnologias na educação e complexidade. Muito bem-vinda, Maria Eugênia, para esse encontro. Boa tarde a todos, obrigada, Emily, pela apresentação, obrigada, Marcelo, né? Muito obrigada a todos que estão aqui com a gente hoje nesse encontro, né? Para que a gente possa conversar aí um pouquinho de coisas que para mim são muito queridas, né? E que acho que são extremamente importantes neste momento que a gente vive, né? Que a gente pensar aí o que é o ensino à distância, o que é o ensino híbrido e o que é o ensino remoto. Né? Então, eu gostaria aqui, né, para a gente começar essa nossa tarde, essa nossa conversa, essa nossa apresentação, né, de levar aí, para trazer a todos vocês, né, um questionamento, uma provocação, né, que vocês pensassem nessas três palavras aí, né, nesses três grupos de palavras, né, ensino à distância, ensino híbrido, ensino remoto, né, e que vocês pensassem o que vocês gostariam de saber, né, o que vocês gostariam que eu e o Marcelo comentassem, ajudasse vocês um pouco a refletir sobre o assunto. Eu vou dar um minuto para vocês, eu e o Marcelo vamos estar, e a Embi também vamos estar aqui acompanhando, e a gente retorna, então, daqui a pouco para a gente continuar. Vamos lá, então, a agenda da provocação inicial. Não sei se todo mundo conseguiu fazer algumas perguntas, mas eu consigo ler aqui já uma, Eugênia da Rosa, que fala assim, né, ensino híbrido pode ser considerado como uma união do síncrono
ao assíncrono. Então, ela está trazendo dois termos aí que você vai, acho que você vai tratar na sua fala, isso. Exato. Então, fica no nosso radar. E também, a Roberta diz, pergunta o seguinte, né? Este ano teremos a possibilidade de ter um ensino híbrido, né? Se essa questão de, será que a gente volta para o presencial, né? É mais uma pergunta aí para se pensar nesse momento inicial, que são questões que eu sei que a Eugênia vai tratar nesta fala inicial. A Dulcimar, Eugênia, fala assim, quais as práticas, acho que é uma coisa que você vai falar bastante, eu devo contar que eu já vi uma parte do que a Eugênia vai falar até para o nosso contrário, mas quais as práticas que podemos utilizar em cada tipo de ensino, EAD, híbrido e remoto? E a Elizabeth faz a pergunta, Eugênia, de diferença do ensino remoto e o ensino EAD, o EAD. Bom, Gina, passo para você a palavra, para você, né, falar da agenda e começar a sua apresentação. Obrigada, Marcelo. Primeiro, fico feliz de ver que a gente tem pessoas aí, né, nessa nossa fala, de várias partes do Brasil, né, que as pessoas foram se identificando. E todas essas perguntas, né, que o Marcelo comentou, sim, são termos que estão relacionados à nossa fala de hoje, né, a minha fala e depois a exemplificação, né, de síncrono, assíncrono, o que é que caracteriza efetivamente o híbrido ou o remoto. Então, para dar início, né, estou mostrando aí para vocês qual é a agenda da nossa conversa hoje, então eu vou apresentar sim quais são os conceitos-chave e exemplificar, falar um pouco de pesquisas acadêmicas nessa área, o que distingue o ensino à distância do híbrido e do remoto, vou dar alguns exemplos de trilhas e de possibilidades desses diversos tipos de ensino. A gente vai falar também um pouco, né, das soluções que a cultura inglesa e a Faculdade de Cultura Inglesa têm em relação a essas três modalidades, e a gente conclui aí essa nossa conversa hoje, abrindo perguntas ao público, né, para que vocês tenham aí a chance de explorar, talvez, algum ponto que vocês gostassem de uma atenção especial. Então, acho que a gente pode iniciar, né, primeiro falando o que é EAD, o que caracteriza efetivamente o ensino à distância, né. No próximo slide, vocês vão perceber que a gente tem aí cinco grandes áreas, né, que a gente pode pensar sobre o ensino à distância, né. O primeiro deles é a gente pensar que educação e tecnologia sempre foram coisas que estiveram associadas. A gente fala hoje em dia de novas tecnologias digitais, de novas tecnologias móveis. Se a gente pensar e voltar lá um pouquinho no tempo, a gente percebe que o quadro, a caneta, o caderno, eles são exemplos de tecnologia, né, em determinados momentos, quando a gente pensa na educação, na escola e no processo de ensino-aprendizagem. O que a gente tem é, então, educação e tecnologia sempre muito associados e um interferindo no outro. Não dá para a gente pensar no ensino-aprendizagem de uma forma dissociada das tecnologias que acompanham elas. E o que essas tecnologias trazem para a gente de possibilidades e de limitações também, né? Ao mesmo tempo que a gente tem limitações, a gente também tem ali novas possibilidades. Então, quando a gente pensa nisso, são palavras que estão absolutamente conectadas, integradas, e a questão mesmo é a gente buscar cada vez mais essa integração, né, entre sala de aula, o ensino-aprendizagem, a educação e o mundo que está aí fora, né, para que a gente possa contemplar aí, né, diversidades e especificidades, né, e pensando também no caráter das disciplinas que nós temos dentro, né, dos nossos programas curriculares. Né? Cada curso, cada disciplina, ela apresenta especificidades, e daí o que a gente pode usar de tecnologia nessas diferentes disciplinas, elas também variam. Né? Então, a gente tem que pensar que nova escola é essa, né? Qual a escola que a gente tem neste momento, a gente tem que olhar para o futuro, que nova escola é essa que a gente busca, e quais são as potencialidades, as limitações e as adequações que a gente pode fazer das tecnologias que a gente tem disponíveis. E quando a gente pensa nisso, o professor tem um papel fundamental em todo este processo, né? Por quê? Porque o papel deste professor, ele muda,
Né? Então, ao longo da história, a gente percebe a mudança no papel do professor, e principalmente quando a gente pensa no ensino à distância, no ensino híbrido e no ensino remoto, é pensar tudo o que compreende este papel e essa nova forma de ensinar, né, fazendo uso de uma tecnologia, né? Porque daí esse contato que o professor tinha anteriormente com o aluno no presencial, esse contato continua existindo, mas ele está numa modalidade diferente. O contato que este professor tem com o aluno, ele é um contato que é mediado, e que ele é mediado por uma tecnologia, seja uma tecnologia digital, como um computador, ou seja, por uma tecnologia móvel, por exemplo, a gente está falando aí do uso dos celulares para os alunos estudarem, né? E muitos destes momentos, quando a gente pensa no ensino efetivamente à distância, a gente está sempre pensando que todo este momento de interação, ele é mediado por meio de uma plataforma, que é o que a gente chama de ambientes virtuais de aprendizagem. Existem N ambientes virtuais de aprendizagem. Nós temos ambientes virtuais que são gratuitos, nós temos ambientes pagos, mas tanto os gratuitos quanto os pagos, eles podem ser determinadas ferramentas deles podem ser habilitadas ou não, de acordo com as necessidades das escolas ou das instituições de ensino superior, né? E o professor precisa também ter familiaridade com esta plataforma e ver de todas as ferramentas disponíveis, todos os recursos disponíveis, né? O que é que melhor se adequa ao público dele, ao interesse dele, às necessidades dele, aos objetivos dele. E neste momento, na utilização de uma plataforma, o professor, ele tem um papel de um mediador, né? E a forma com que ele se relaciona com os alunos é diferente da forma com que ele se relaciona no face a face, numa sala de aula, presencial. A forma com que ele percebe as dúvidas do aluno, as necessidades do aluno, e a forma mesmo dele entrar em contato com este aluno, né, e trabalhar junto com este aluno, as dificuldades, e fazer o aluno perceber que ele está ali, que ele é visto, que ele é parte daquele grupo, né, é muito importante, e o professor precisa estar alerta a tudo isso, né? Por um outro lado, a gente também tem um outro aspecto que requer do professor, que é a questão do letramento deste professor, que é o que a gente chama de letramento digital. Esse letramento digital, ele abarca várias esferas. Uma das esferas é o uso das próprias ferramentas em si, né, tecnicamente, como ele abre, como ele fecha, como ele faz o download ou ele faz o upload de um material, como ele disponibiliza as atividades, que tipo de atividades ele propõe para este aluno. Esse professor precisa explorar essas plataformas, conhecer as ferramentas, os recursos, e precisa saber usar essas ferramentas todas. Ao mesmo tempo, este professor, ele precisa pensar com um olhar crítico sobre o que que ele tem de material disponível, se esse material se adequa àquele espaço à distância ou não. Esse professor precisa saber fazer busca, né? Existem aí Open Educational Resources, que são recursos educacionais abertos, né? Que esse professor pode fazer uso disso, ele pode adaptar este material para o contexto dele, para as necessidades dele, mas esse professor precisa saber buscar esse material, saber adaptar este material, tendo aí em mente o grupo, né, as turmas, as disciplinas que ele ministra. E além disso, tem também a questão de trabalhar com as multimodalidades, pensando na imagem do uso, do som, das imagens, né? Tudo isso que compreende aí, né, a questão das modalidades que ele pode trabalhar com os alunos. Na nossa área, né, eu digo na nossa área, estou falando aí da minha área, enquanto formadora de professores de língua inglesa e do Marcelo, né, do ensino de inglês como língua estrangeira, né, a gente tem aí todo o material, recursos e ferramentas que são pensados especificamente para a utilização do ensino-aprendizagem de línguas, no nosso caso, de língua inglesa, né, e
embora a gente tenha todo esse material muitas vezes, esses recursos, a gente tenha várias ferramentas, a gente volta para um princípio que é básico de todo o curso, que não é único exclusivamente do ensino à distância, que é também do presencial, a questão do que compreende fazer o desenho de cursos, né? Alguns dos princípios, eles permanecem quando a gente pensa no desenho de cursos do presencial para o ensino à distância, mas ele não se restringe, né? Eu tenho determinadas especificidades para eu pensar um desenho de um curso e de um material para o ensino à distância. Então, eu tenho que pensar que matriz curricular vai ser essa, qual é o programa dessas disciplinas, pensando no à distância, né? Que esse aluno não vai ter contato face a face com este professor, pensar que aluno é esse, qual que é a carga horária, e principalmente a questão do desenho dos materiais. Eu não posso simplesmente aplicar o que eu uso no face a face para o à distância. Eu tenho desde questões legais aí, de uso de materiais, de autorizações para uso, até outras questões que a gente precisa pensar, né? Qual é o tamanho desse material, né? Se eu estou pensando material, eu também estou pensando nas aulas que são gravadas e disponibilizadas, né? O que esse professor conta de suporte para isso? Como é que ele vai montar essas aulas? Qual é a duração dessas aulas? Qual é o material de base, né? Porque eu tenho que pensar neste novo olhar que este aluno vai estar de uma forma, nesta plataforma, trabalhando de uma forma um pouco mais autônoma. E, em contraponto, eu tenho na disponibilização e na criação desse material como abarcar muito as questões de acessibilidade, pensando aí nos alunos portadores de necessidades especiais. Então, no próximo slide, eu trago para vocês várias palavras-chave que a gente tem aí do EAD. Uma palavra não exclui a outra, uma não é mais importante do que a outra, mas é a combinação de todos esses elementos que fazem com que a gente consiga ter aí um ensino à distância de sucesso, né? Então, preciso ter os objetivos muito claros, saber muito bem quem são esses participantes, quais são as expectativas, que plataforma é essa que eu tenho, que eu conto, quais são as ferramentas, quais são os recursos, como é que eu vou disponibilizar este conteúdo, como é que eu enxergo institucionalmente o ensino, a aprendizagem na modalidade à distância, o que, que eu tenho efetivamente de equipamentos, como eu posso implementar esses cursos, quem desenha esses materiais, como é feito o trabalho com esses materiais, e tem coisas que são primordiais, que são as regras que são estabelecidas com esses alunos, né, neste ambiente à distância, os papéis, o professor tem que rever o papel dele, o aluno tem que repensar o papel dele, e uma coisa que eu acho que é importantíssima hoje em dia é a gente pensar como é que é a experiência deste aluno usuário aí, né, que faz parte desse ensino à distância, né? Então, a gente tem que se preocupar com cada etapa em que o usuário vai interagir ali com o que a gente oferece. A gente tem que pensar de forma empática com esse aluno, como é que se dá a usabilidade, o uso da tecnologia, e a gente tem sempre que buscar aí um toque humano nisso, né? Além de pensar aí em questões de interface mesmo, que são como é a navegação, como que é a interatividade, a usabilidade por parte deste aluno. Uma coisa importantíssima, e que o ambiente à distância nos permite, é a gente pensar novas possibilidades nos sistemas de avaliação. Então, essas características todas que estão aí no EAD, como vocês podem ver, elas têm muitas características do presencial, mas elas vão um pouquinho além, porque elas têm determinadas especificidades. E quando a gente pensa no ensino híbrido, né, que é o que a gente vai ver aqui agora, a partir dos próximos slides, né, o ensino híbrido, a gente pode ir para o slide seguinte, né, em que a gente vê o que, que é este ensino híbrido, que foi uma das perguntas lá do início dessa nossa conversa, né? O híbrido, na realidade, ele é a integração que a gente tem do face a face com o à distância. Então, eu pego o presencial e o à distância,
E eu trabalho aí com as potencialidades dessas duas modalidades. Um não exclui o outro, um complementa o outro, né? Um não é mais importante do que o outro, mas um está ali para dar suporte para o outro, né? E os estudos que a gente vê, as pesquisas, né? Elas mostram que muitas das metodologias que a gente utiliza para trabalhar no ensino híbrido, né? O ensino por meio do questionamento, o que a gente chama em inglês de inquiry-based learning, né? Que é um termo que ele descobre aí várias práticas pedagógicas, né? Essas práticas pedagógicas, elas estão aí, fazem companhia para a gente ali desde a década de 60, década de 70, em que a gente trabalha aí com soluções de problemas, estudos de caso. Mais recentemente, a gente escuta falar de metodologias de projetos, metodologias ativas, hoje em dia, mas elas estão todas relacionadas, né, com esta forma de enxergar o ensino-aprendizado, que ele é um processo, que ele está centrado, ele é direcionado para o aluno, e daí a gente busca ali aquela própria fala do Dewey, que lá em 1930, né, falava para a gente de qual é o caráter da experiência que a gente dá para os nossos alunos, como é que é essa experimentação da educação que se dá com os nossos alunos. Então, o que a gente busca, e que tanto solução de problemas, estudos de caso, metodologias de projetos trabalha, é a gente pensar com trabalho colaborativo, integração, interação, e daí a gente fala de uma interação que seja mediada, aí, e uma interação com professor, com colegas, com materiais, né, com tecnologias, com exploração e busca de informações. Então, neste inquiry-based learning, a gente trabalha geralmente com o uso de novas tecnologias para o ensino. Esse aluno está sempre neste ensino híbrido, né, contando com o suporte, né? Então, é suporte tanto de uma plataforma, ou de ferramentas, ou de recursos, e suporte do professor. E a gente volta aí à questão das novas possibilidades de avaliação. E o ensino e o EAD, o ensino híbrido e o ensino remoto, que é o que a gente adentra agora, né? O ensino remoto, ele tem outras características. Quais são essas características do ensino remoto, né? A gente ouve também falar na teoria do ensino remoto emergencial. E por quê? Porque ele foi uma emergência que surgiu nas nossas vidas mesmo, né? Ele é uma modalidade, os acadêmicos veem como uma coisa temporária para a gente lidar com uma crise, que é a crise que nós temos no momento do COVID-19, né? A gente tem uma crise em que não permite que as pessoas tenham contato social. Então, esta modalidade vem temporariamente para abarcar esta necessidade. Então, o objetivo, né, o que os teóricos dizem, não é a gente ter um ecossistema robusto, mas é um acesso temporário à instrução. Esse acesso temporário, a como é que se dá essa interação entre professores e alunos de forma síncrona, né? Os alunos tendem a respeitar a carga horária que eles tinham, né, as aulas que eles tinham programadas já para aquele semestre. Então, eles se encontram com os professores no mesmo dia e horário das aulas presenciais. Em geral, eles costumam não contar com o ambiente virtual de aprendizagem, mas eles contam aí com a interação via alguma plataforma de videoconferência ou mesmo aplicativo de mensagens. Eu trago aqui para vocês alguns exemplos, né, de plataformas que estão sendo utilizadas no mundo todo para este ensino remoto emergencial, né? E agora, eu passo aí para o Marcelo, né, que ele vai exemplificar para vocês, né, o que que nós estamos fazendo na Faculdade de Cultura Inglesa e na cultura inglesa, né, trabalhando aí com essa questão de remoto, de híbrido e de EAD, para exemplificar um pouquinho para vocês e talvez ajudar aí a inspirar um pouquinho todos vocês. Marcelo, agora é com você. Bom, obrigado, Gena. Eu tenho agora aí o desafio de buscar exemplificar,
né, toda essa teoria levantada pela Eugênia, né, que é especialista nessa área de ensino à distância, e ela trouxe um caráter bem importante nessa diferenciação do que estamos fazendo hoje em vários contextos escolares, é o que chamamos, então, do ensino remoto emergencial. Mas eu vou buscar trazer exemplos de cada área que a Eugênia teorizou e apresentou algumas reflexões. O primeiro é EAD. Então, como a Eugênia falou, né, a EAD ela é pensada para ser, desde o início, o ensino à distância. O aluno e o professor concordaram em ter a sua aprendizagem à distância. Então, que exemplo eu trouxe para vocês? Eu trouxe um exemplo aqui real da Faculdade de Cultura Inglesa. Então, é um curso que é totalmente à distância, ele é um curso EAD para professores de inglês, para como ensinar inglês online. Então veja que, como a Maria Eugênia mencionou, nós usamos um fórum, uma plataforma, que é, nesse caso é o Moodle. Logo de cara o aluno já encontra o título do curso que ele está e quais são, né, qual é o tempo que ele tem. Então ele tem aí um tempo específico para concluir a sua jornada de experiência. E já tem um tema inicial, que é o tema 1, que é a introdução. E quando a gente clica na introdução, o aluno vai ver o quê? Algumas opções, pode até passar já ao próximo. Isso. Então, ele tem algumas opções dentro dessa área de introdução. Ele vai poder postar uma pergunta para os colegas que estão assim, de forma assíncrona, fazendo o curso, comentar. Ele pode entender a estrutura do curso e pode também conhecer o seu tutor. E aqui, já indo na linha do que a Eugênia mencionou de modalidades, a modalidade usada não é só texto no EAD, eu posso usar vídeo. Então, para conhecer o tutor de forma assíncrona, ao clicar no Meet the Tutors, ele vai encontrar o quê? Um vídeo do tutor. Então, esse é o tutor do curso, que é o Ivan, inclusive ele estava com a gente a semana passada aqui, falando sobre tecnologia. Ele grava um vídeo, então o Ivan gravou um vídeo, se apresentando aos seus alunos. Ao fazer isso, o aluno é convidado aí para a parte 2 do curso. Então, ele conheceu o tutor e ele vai lá para a parte 2, que é a parte de planejamento, que é um dos temas desse curso online. E ele vai poder, nessa plataforma, voltar à introdução, se ele quiser, ou fazer o planejamento e ir para a fase 3 do curso. Isso é um exemplo de EAD. Ele nasceu assim, os objetivos foram assim, os papéis foram definidos, e não transformar o que nós tínhamos, o presencial, para o online, não faz a experiência ser EAD na sua concepção prática teórica. O próximo exemplo é o exemplo do ensino híbrido. E aqui eu vou dar licença para vocês, para exemplificar o híbrido, enquanto presencial, entre aspas, ao vivo, porque ninguém está hoje dando aula ao vivo, sabemos desse contexto, junto com o digital assíncrono que a Eugênia mencionou. Então, aqui eu trouxe um exemplo. Então, nós, na cultura inglesa, nós temos as aulas presenciais, que agora estão remotas, que nós transpusemos temporariamente para os encontros via Zoom e com a plataforma, então, plataforma Zoom e a plataforma Google Classroom. Então, existe um momento ao vivo ou em tempo real com os colegas e com o professor, que até então era presencial. Eu também posso, na cultura inglesa, ter um momento presencial, que agora é ao vivo, para atividades culturais, como, por exemplo, o coral, que agora virou Live Pop Choir, porque ele são encontros para praticar língua e música e pronúncia e ritmo em inglês por meio de músicas pop music. Então, esses dois momentos, né, que é a aula de inglês e a aula de coral, ou a aula de coral em inglês, são um momento ao vivo, que pode ser presencial quando assim voltarmos. Junto a isso, eu ofereço ao aluno um pacote digital. Só que esse é o ponto que eu venho discutindo muito com o meu time acadêmico na cultura inglesa. Eu não posso só ofertar um pacote digital que seja visto como tarefa de casa, porque eu só estou transpondo, né? Como a Eugênia falou, o GIS é uma tecnologia. O livro didático é uma tecnologia, não podemos esquecer dessas tecnologias. Então, eu não posso achar que colocar um tablet na mão do aluno é uma inovação tecnológica. Eu só estou mudando o suporte. Então, qual que é o ponto de inovação aqui? É como que eu faço com que esse conteúdo converse diretamente com o encontro ao vivo. Então, a união e a conexão do momento assíncrono tem que conversar com o momento síncrono. Aqui eu trouxe alguns exemplos, eu vou destacar um que é recente da cultura inglesa, que é o Speaking Boost.
O que é esse Speaking Boost? Nós criamos, junto com uma startup, uma forma de trabalhar uma nova modalidade que é super agora comum com os jovens, que é a conversa via WhatsApp. Então, no próximo slide, vocês vão ver que o Speaking Boost, ele traz uma possibilidade do aluno interagir com uma ferramenta tecnológica via WhatsApp para praticar inglês. E daí o aluno vai ter um código, ele vai se apresentar, e a primeira pergunta, e aqui eu tentei tirar, tá, gente, uma foto do meu WhatsApp, eu tentei brincar ontem para mostrar para vocês, aqui é são fotos, prints que eu tirei do meu próprio WhatsApp. E a primeira coisa é já essa ferramenta, que é um bot, ou é um robô, é Artificial Intelligence, já fala, boa tarde, Marcelo, eu quero conhecer um pouquinho mais o seu nível de inglês. E este bot me pede para eu gravar um áudio em inglês. Áudio é uma modalidade, é um gênero cada vez mais utilizado que nós podemos incluir nas práticas de uma aula de inglês no momento assíncrono. Eu gravei um áudio, essa ferramenta vai ouvir esse meu áudio de 30 segundos e vai falar, pelo seu áudio, me parece que o seu nível é este. Obviamente que eu, Marcelo, estou também fazendo os encontros ao vivo com o meu professor. E é isso que realmente valida se o meu nível é aquele ou não. Esse é só um complemento assíncrono para a minha experiência híbrida. Ao saber o meu nível, ele me dá temas. E olha que interessante, todos esses temas que a ferramenta Speaking Boost me dá está diretamente conectada com os temas que eu estou discutindo com os meus colegas e professor no encontro síncrono. Então, essa conexão é fundamental para não ser só uma tarefa de casa, mas a conexão do que eu faço ao vivo com o que eu faço de forma digital assíncrona. Eu, então, escolhi um tema, digitei o tema que eu queria, e ele me dá uma nova tarefa, que nesse caso é para eu gravar um novo áudio falando se eu acredito que os e-books vão substituir os livros físicos. Eu gravo e ele vai me dando dicas para aprimoramento de vocabulário, estrutura, pronúncia. Então, isso é um exemplo de como que uma ferramenta digital assíncrona pode contemplar e ajudar um encontro ao vivo que eu vá ter com os meus colegas e com o meu professor. O outro exemplo que eu trouxe para vocês, na próxima página, é o mesmo conceito de híbrido, mas no ambiente de escola. Então, aqui eu trouxe um exemplo também da cultura inglesa, que é uma plataforma bilíngue. Volta só uma tela, Ana. Isso, obrigado. Aqui eu tenho todas as unidades de ensino que o aluno do colégio vai passar. Vejam bem, aqui eu estou falando de inglês como língua adicional e não como língua estrangeira, então aqui é realmente a metodologia que nós falamos em outras lives sobre CLIL e também PBL. Então o aluno vai passar por temas em inglês, ele vai aprender a língua e conteúdo de forma integrada, e daí eu vou escolher uma unidade, eu vou escolher a unidade do sistema solar, que é a unidade 5. Eu clico nela. Pode ir para o próximo slide, Ná? Gente, para quem não sabe, Nayara é quem está trocando os slides para mim. E daí eu tenho assim, 12 lições para concluir dentro da unidade Sistema Solar. Mas não são só tarefas. Eu crio, daí é uma das perguntas, projetos que eu, como aluno, tenho que ir em casa, na plataforma, investigar e aprender sobre o sistema solar, porque na minha aula ao vivo, ou na minha aula presencial, quando voltarmos, eu vou utilizar esse conhecimento de língua e de sistema solar para solucionar um problema de forma colaborativa. Então, o momento presencial é o momento de eu trazer o aluno com o outro, para negociar, para aprender com o outro, para se expressar. E o momento digital assíncrono é um momento de investigação, criação de autonomia, que é isso que a gente busca com a plataforma bilíngue. Um momento de você estudar, se preparar para o seu encontro ao vivo, que vai ser baseado em projetos. Outro exemplo que eu trouxe é a plataforma Supernova. Isso é novo mesmo. Se vocês terem uma ideia, nós estamos montando ela desde o início da pandemia, que nós percebemos, como várias escolas, que nós não estávamos prontos nem para o ensino remoto. E daí nós conseguimos minimamente se preparar para o remoto emergencial. A faculdade de cultura inglesa tinha um curso já formatado em EAD. E nós queríamos, e percebemos que era uma possibilidade, de criar o híbrido. Mas o híbrido realmente nessa essência, né, de conexão do assíncrono
com o síncrono ou do digital com o presencial quando voltarmos. E daí nasceu a plataforma. Essa plataforma, ela busca trazer elementos de desafios para o aluno que ele vai utilizar na sala de aula com seus colegas. Ele vai aprender aí vocabulário, ele vai ter desafios individuais, e aqui não é ideia de competição, é uma ideia de se medir o seu progresso, você com você mesmo, para você se preparar para o encontro presencial, assim como eu me preparei para essa live de hoje. E essa plataforma, ela traz alguns elementos de gamificação. E aqui, para quem não assistiu a nossa live da semana passada, é um possível erro de conceituação é entender gamificação como jogo e competição. Mas a gamificação é muito pautada em desafios, né? Você buscar desafios que podem estar relacionados com seus objetivos enquanto aprendiz. E daí eu trouxe um vídeo super novo, e acho que vocês serão os primeiros fora da cultura a ver esse vídeo, dessa plataforma que nós criamos. É, e vai ser lançada oficialmente amanhã. Pode tocar o vídeo. Eu acho que tem que dar um play no vídeo. Se você não conseguir passar o vídeo, tudo bem. Eu posso contar mais sobre o vídeo. Você pode voltar na tela, daquela tela do vídeo. Eu posso explicar mais a plataforma. Pode passar um para frente? A gente não conseguiu passar esse vídeo, mas aí é a cara da plataforma. É isso aí mesmo. Você teria que clicar no meio. Se no meio do vídeo tem um botão de play. Se não, deixa só na imagem do vídeo que tudo bem. Eu posso explicar a partir dali, na imagem anterior. Isso, aí pode deixar. Isso. Então, esse vídeo, vocês não estão conseguindo ouvir o áudio, tudo bem, eu posso narrar para vocês. Ele vai ter, né, temas que o aluno vá aprender de forma autônoma para quando vier para a cultura inglesa na aula presencial ou aula ao vivo, ele vai utilizar o que ele viu na plataforma para resolver desafios ou projetos de forma colaborativa. Então, a gente percebe o quê? Que a plataforma é um momento de criação de autonomia baseada em desafios. E ele vem para a sala de aula para resolver problemas da vida real em conjunto, tendo em vista o que ele estudou e revisou na plataforma de forma gamificada. É, a ideia aqui, repito, né, não é transformar o processo em jogo, mas é trazer desafios reais para os alunos, sejam eles da educação do Fundamental 1, 2, ensino médio ou adultos. Aqui é uma imagem que foi esse conceito que nós trouxemos do que a Eugênia falou do ensino híbrido. Então, eu tenho um momento pré-aula presencial ou pré-aula ao vivo, que eu vou praticar por meio de desafios. Eu vou para a aula ao vivo, converso com o professor, pratico, no nosso caso, a oralidade da língua inglesa, posso receber o feedback direto do meu professor. Acaba essa aula, eu volto para a plataforma para revisitar os conteúdos e me preparar já para o próximo desafio. Depois eu volto para a aula ao vivo e eu tenho esse vai e vem entre o presencial ou temporariamente ou ao vivo, com o assíncrono. E a próxima imagem, o que nós temos aí? O ensino remoto realmente é que a Eugênia mencionou que era o emergencial. E foi, eu sou professor também, e foi para a gente, né? Eu acho que tem duas palavras-chave aqui, que é interação e interatividade. A interação é o que eu tenho com vocês. A interação com vocês agora não é a mesma interação que eu tenho com o meu aluno no Zoom, porque eu consigo vê-los em tempo real. Não, aqui eu consigo ler as perguntas no chat. E a interatividade é o uso de ferramentas que pode ou não aumentar a interação. Então, a interação é a ação de interagir. E a interatividade são atividades que levam à interação. E no início, toda a questão foi como eu crio um elo afetivo numa ferramenta virtual como o Zoom. E aqui tem muito escuta, tem muito entender que história desse aluno, antes de colocar logo de cara o conteúdo, no meu caso,
programático de inglês. Depois que a gente se conhece melhor, eu comecei a buscar outras ferramentas que eram complementares ao Zoom, entre elas o Jamboard. O Google Jamboard é uma ferramenta de uso de post-its virtuais, até o próximo clique, isso, que eu apresento um tema para os alunos, eles têm que fazer um brainstorm com palavra-chave, no caso, e eles vão colaborando em tempo real com o Google Jamboard. E eles estão no Zoom e, ao mesmo tempo, no Jamboard, colaborando com a ferramenta. Então, era uma ferramenta que aumentava a interatividade durante a interação na aula ao vivo. Mas veja que interessante, mesmo assim, buscando ferramentas como o Google Jamboard durante o ensino remoto, eu também enfrentei, como vocês devem enfrentar, quem aqui é professor deve saber disso, que é o próximo clique, que é a resistência que nós temos dos alunos em relação à câmera ligada, né? E aqui eu trouxe, isso foi uma pesquisa de um aluno de ensino médio, ele fez essa pesquisa, do porquê os alunos não utilizam a câmera nas aulas remotas. E foi interessante perceber, e isso realmente eu sinto como professor, que nem sempre é uma questão, nem sempre pode ser, uma questão de engajamento. Pode ser uma questão de timidez, se ele for um adolescente, tem a questão da imagem, né, ele está construindo a imagem dele. Pode ser problemas técnicos, né, não tem uma internet tão rápida, tão ágil. Pode ser o ambiente que ele está. Então, eu, antes dessa live, me preparei com o ambiente, estar pronto para estar com vocês aqui. E um outro ponto que eu comecei a questionar os meus alunos nas aulas remotas, né, emergenciais, foi: será que estar no presencial é garantia total de engajamento? Eu creio que não. Eu posso ter alunos na minha aula de inglês que podem estar lá fisicamente, mas estão com a cabeça em outro lugar, estão pensando em outra coisa. Então, a câmera desligada não necessariamente leva a um não engajamento. É o que eu faço, acho que esse é o ponto. O que eu faço no encontro ao vivo com o meu aluno? Se eu estou somente passando os slides e falando, ele poderia fazer isso via EAD, como a Jana mencionou, e eu dei exemplo, ou no momento assíncrono, se fosse o ensino híbrido. Eu tenho que usar o momento ao vivo para fazer coisas ao vivo com os meus alunos e entre os meus alunos. E a cultura utilizou até mesmo a ferramenta Zoom pela possibilidade de criar o que a gente chama de breakout rooms, que são as salas de grupinhos, que outras ferramentas não tinham. Mas daí é uma questão de uso de ferramenta. E passamos agora para uma das perguntas. Aqui é só uma exemplificação do que eu falei, né, do que poderia ser síncrono e assíncrono. Então, o síncrono é o professor presente, momento de tirar dúvidas, momento coletivo, então tem que criar desafios coletivos e não individuais. E o momento assíncrono, que pode ser a plataforma ou uma tarefa que eu dê em momento assíncrono, num momento que eu queira levantar algum questionamento para o aluno, desenvolver a autonomia deste aluno e que o meu aluno vá investigar e se preparar para o desafio ao vivo da aula seguinte. E aqui foi uma das perguntas, acho que podemos passar para o próximo, da avaliação. Eu até anotei, acho que foi o Paulo que falou a questão de nível, como medir os níveis de aprendizagem, e depois alguém mencionou as formas de avaliação. Isso é, tem um grupo de pesquisa na PUC, da LAEL, Linguística Aplicada ao Ensino, que vem estudando muito o conceito de repertórios multimodais. Olha que interessante, acho que eu, até por discutir no doutorado inovação, eu tendo a ter uma perspectiva de o que a gente pode realmente inovar, e nem sempre inovação está atrelado a tecnologia, né? É uma nova forma de olhar para o ensino e nesse momento remoto ou híbrido ou EAD. E aqui a gente começa a pensar que por conta das relações de interação e interatividade nas aulas remotas estão mudando, será que eu preciso manter o mesmo formato de avaliação? Será que esse formato de somar pontos, ou no nosso caso de inglês, de preencher lacunas ou ligar coisas, isso leva a uma reflexão e um progresso no idioma? Eu posso ter isso, não digo que não tenha que ter, mas em um momento assíncrono, num momento pontual, para trabalhar a estrutura. Agora, uma avaliação mais formativa, eu posso criar o que a cultura está chamando de checkpoints. E esses checkpoints, eu acho que é isso, até fico animada ao falar disso, porque eu trago repertórios multimodais. Eu vou dar um exemplo na área de inglês. Eu posso pedir para minha turma de quinto ano ler um texto e transformar aquele texto que eles leram em inglês
num TikTok vídeo de até 30 segundos. Não que eles tenham que ter TikTok, mas a linguagem do TikTok em 30 segundos. Daí eu peço para outros colegas assistirem esse vídeo à la TikTok e transformar num vídeo de YouTube de 1 minuto, que tende a ter um tempo maior o vídeo de YouTube. Daí eu peço para outras pessoas verem o vídeo do YouTube, que foi baseado no TikTok de 30 segundos, que foi baseado no texto que eles leram em sala, e transformar num tweet. Então, eu começo a trabalhar esse repertório multimodal e eu avalio a capacidade do aluno navegar em gênios discursivos, no meu caso, na língua inglesa. A gente tem testado isso, a resposta dos alunos é realmente impressionante, como eles são criativos, inovadores e se questionam e começam a querer aprender novas palavras ou estruturas por conta da avaliação que os levou a investigar a língua de forma mais social e real. Então, o que eu quero dizer, e estou fechando aqui nossa conversa, é que quando a gente pensa em repertórios multimodais, eu tenho uma infinidade de elementos para além do texto e do vídeo. Então, aqui é um exemplo de um aluno, né, na plataforma Bilíngue Cultura Inglesa. Ele pode assistir um vídeo que vai exemplificar um tema desta aula, estrutura, vocabulário, pronúncia. Daí ele vai para a aula ao vivo, tem essa aula com o professor, daí ele tem um projeto ao vivo com os colegas deles para discutir algum tema, para utilizar a língua que ele está estudando. Ele volta para casa, tem uma atividade na plataforma mais estrutural, nesse caso de estrutura linguística da língua inglesa, e volta para a aula ao vivo para discutir. E daí o que eu tenho, que é o próximo slide? Eu tenho este vai e vem do assíncrono para o síncrono, que pode ser definido assim, com a possibilidade de ensino híbrido, quando voltarmos para o presencial, que pode ser o digital e presencial, ou por enquanto, o remoto emergencial híbrido. Eu acho que fechamos o próximo slide. Só para exemplificar, a plataforma que eu mencionei é uma solução que a cultura inglesa tem com os colégios, que são esses tópicos que eu apresentei, exemplos. O outro slide é, se você é professor e quer saber mais sobre estratégias de como ensinar a língua inglesa com novas tecnologias e novas ferramentas, nós temos a pós-graduação em língua inglesa da Faculdade de Cultura Inglesa, cuja reitora é a Eugênia, e o próximo são alguns exemplos de como você, professor, pode vivenciar EAD ou o ensino remoto na Faculdade de Cultura Inglesa. Então, aqui eu trouxe alguns exemplos de cursos que a Faculdade de Cultura Inglesa traz para o professor. Se o colégio é parceiro da cultura, o professor da cultura tem acesso a esses cursos, ou o mentor da cultura tem acesso a esses cursos. E o primeiro deles, que é a Educação Inclusiva, é um curso pensado como EAD, é um curso assíncrono e gratuito. Vocês podem, como eles são cursos EAD, até a Eliane perguntou a data, se o curso é EAD, ele não tem uma data específica, você que dita o seu ritmo. Agora, se ele é um curso, por exemplo, remoto, emergencial ou híbrido, daí no site você vai ter as datas, como é o curso de Design Thinking for Educators, que é um curso que tem momento assíncrono e momento presencial, e no site tem mais detalhes. E o próximo slide são outros exemplos para a digestão de escolas, né? Também em inglês. Então, se eu estou buscando uma educação, uma escola bilíngue, eu preciso ser um gestor também que vá conduzir, às vezes, reuniões em inglês e português, dar feedback em português e inglês, conduzir questões aí no meu contexto bilíngue em duas ou mais línguas, e eu estou assumindo que a língua adicional pode, então, ser o inglês. E, por fim, abrimos aqui para as referências. Vocês vão ter acesso a todas essas referências no final. Teremos um QR Code, não se preocupem, a gente vai passar para vocês isso. E só lembrando que a nossa próxima live da semana que vem, esse é o e-mail meu e da Eugênia, para quem depois quiser falar conosco. E a próxima live da semana que vem é uma live que a gente vai trazer a cultura como no processo de aprendizagem de inglês. Aqui é realmente como conectar o coral que eu mencionei, ou o teatro, ou outras frentes culturais para o processo de ensino de inglês. Abrimos para perguntas agora, Emily. Muito bom, o pessoal gostou muito.
especialmente da ferramenta, né? Quando você mostrou as ferramentas, a gente viu o encantamento, né? Até da parte gamificada, da diferenciação ali. E aí, então, a gente tem a primeira pergunta, que é justamente sobre elas, né? Temos ferramentas gratuitas? Como que é esse acesso? Bom, quando a Gina mencionou, né, do emergencial, do remoto emergencial, a gente existem ferramentas gratuitas. O próprio Zoom, se você quiser usar como um teste, ele por 40 minutos roda uma sessão de forma gratuita. Ou as ferramentas Google, e eu não estou aqui fazendo propaganda das ferramentas, tá, gente? São só exemplos. A ferramenta Google Meet, que é parte, né, dos aplicativos Google, eles tendem a ser gratuitos para professores e para escolas, né, dentro do pacote mais básico. Então, existe sim ferramentas gratuitas, tem algumas limitações, e eu acho bacana de testar. A melhor forma de aprender é você testar. Vai dar errado, você vai ficar clicando no botão e vai clicar no botão errado, e aconteceu comigo. E ao passo que você começa a ganhar essa familiaridade com a ferramenta, você começa a se preocupar mais com o que importa, que é a interação ao vivo com o seu aluno. E a ferramenta só é um meio para que a interação ocorra. Eu acho que vale a gente salientar que existem ferramentas para as mais diferentes faixas etárias, para os mais diferentes objetivos, né? Muitas delas, mesma forma com que eu falei sobre as plataformas. Tem plataforma gratuita e tem plataforma paga. Tem ferramenta gratuita e tem ferramenta paga, né? E que tem muitas ferramentas gratuitas que vocês podem utilizar para aulas para crianças, para adolescentes, para adultos. Com objetivos diferentes, né, com focos diferentes, pode ser para leitura, para escrita, para oralidade, para ouvir algum trecho, algum trabalho de listening que você possa fazer para o aluno, que eu acho que o Marcelo falou, da experimentação da ferramenta é super importante, e acho que a gente também tem que começar a ter aí um grupo de pessoas. É impossível a gente conhecer todas as ferramentas que existem, é impossível a gente testar todas as ferramentas que existem, né? Então, eu acho que a gente precisa contar aí cada vez mais um grupo, né, de colegas, criar este hábito, né, de compartilhar as experiências que a gente tem, né, falando aí para os nossos colegas de trabalho das potencialidades, das limitações das ferramentas. É criar grupos, né? Colegas, grupos de trabalho que compartilhem aí essas informações. E muitas vezes os próprios alunos trazem coisas para a gente. Eles vêm apresentar ferramentas que para eles são instigantes ou interessantes de alguma forma. E cabe a gente, enquanto professor, ver como é que a gente pode fazer uso daquelas ferramentas, se é que dá para a gente fazer uso no processo de ensino-aprendizagem. O Marcelo mencionou o TikTok, que não foi pensado para o ensino-aprendizagem, e que a gente pode fazer um ótimo uso dele nas nossas aulas. Quer acrescentar algo, Marcelo? Maravilha. Então, a gente tem uma segunda pergunta que é sobre o Speaking Boost. Ele é uma ferramenta exclusiva ou qualquer professor pode baixar, pode ter acesso? Como que é o acesso, então, a essa ferramenta? Ótimo. Antes de responder sim ou não, eu só queria resgatar, acho que esse é um ponto diferencial da cultura, e obviamente aqui eu estou sim fazendo propaganda porque eu gosto, acredito muito, nessa união cultura inglesa e faculdade cultura inglesa. Então, o Speaking Boost, ele é uma tecnologia que uma startup chamada Chat Class já tinha, já vinha utilizando, e nós, junto com a expertise da faculdade, estudando esses movimentos, né, de ensino remoto, ensino híbrido, nós começamos a questionar como então fazer uso dessa tecnologia de forma qualitativa. E aí nasceu o Speaking Boost da cultura inglesa. Ele tem uma versão gratuita para quem está querendo saber dele. Como você pode acessar isso? Eu vou dar o caminho que eu acho que seria o mais fácil você achar. Vá até ou o Facebook ou o LinkedIn da cultura inglesa e procure pelo post Speaking Boost, ou jogue no Google Speaking Boost da cultura inglesa. Você vai ver que tem ali um link que é gratuito para que você possa testar, até mesmo no contexto público, na escola pública, estadual, municipal, ou para você que não é da cultura inglesa. Se você é um colégio parceiro da cultura inglesa, ou aluno da cultura inglesa, ou da faculdade, você tem um acesso mais conectado do conteúdo ao vivo
com conteúdo assíncrono, que é essa característica que a Eugênia trouxe do ensino híbrido. Próxima pergunta. E aí, o aluno da cultura inglesa, pessoal, ele tem direito a fazer esse curso na Faculdade de Cultura Inglesa? Eu vou responder, depois a Eugênia pode complementar, né? O aluno da cultura inglesa, ele tem direito de estudar outros cursos, né, na faculdade, mas lembrando que a faculdade é uma faculdade, então tem pré-requisitos do MEC. Então a Eugênia pode contar um pouco quais são esses pré-requisitos. Nós temos o que nós temos aberto ao público em geral, né, são os cursos de extensão. Também dos nossos cursos, nós temos cursos de graduação, de pós-graduação e de extensão. De graduação, eu tenho uma licenciatura em inglesa, eu tenho um bacharelado em tradução, eu tenho uma pós-graduação em estratégias e metodologias do ensino da língua inglesa, né? Para participar desse curso de pós-graduação, a pessoa precisa ter uma graduação, né? Pode ser em qualquer área, mas eu tenho os cursos abertos ao público em geral, que são os nossos cursos de extensão. O Marcelo mencionou aí alguns dos cursos de extensão. Nós temos cursos de extensão que são gratuitos, nós temos cursos de extensão que são pagos. O Marcelo mencionou, por exemplo, Educação Inclusiva, né? Sala de Aula para Todos, que é um curso gratuito, 100% EAD, 100% à distância, né? Que é ofertado neste momento para o público em geral. Então, a gente pode ter desde professores de língua inglesa como professores de outras áreas, né, que gostariam de entender um pouco mais sobre educação inclusiva. Né. Tem o Teaching Online, por exemplo, e a gente oferece ele em formatos diferentes. Né. Então, os cursos de extensão, eles são abertos ao público em geral. Né. E lá no nosso site, vocês têm lá a informação, o leque de todos os cursos que a gente oferece. A gente tem curso na área de língua, a gente tem cursos na área de metodologia e a gente tem cursos na área de tecnologia, uso de tecnologias, novas tecnologias na educação. Acho que um ponto importante aqui é se o seu colégio é parceiro da cultura inglesa, o nosso assessor ou mentor cultura inglesa tem a sua formação feita na faculdade e ele leva alguns desses cursos que a Jana mencionou para dentro da escola, quando a escola tem essa parceria com a cultura inglesa. Então, a faculdade ela é esse braço de formação da escola, quando a escola é parceira nossa no segmento de ensino de inglês, como a língua estrangeira ou como língua adicional no contexto bilíngue. E aí, então, continuando para a gente fechar as perguntas e relacionada com os cursos, né? Esses cursos têm certificado? Alguns têm, outros não? Todos têm? Como que funciona? Sim, todos os nossos cursos de extensão, eles têm certificado. Os nossos cursos gratuitos, então, por exemplo, esse curso de educação inclusiva que nós estamos ofertando neste momento, ele tem um certificado. Né? E depois a gente oferece aí os outros cursos em várias modalidades. Né? Então, o Teaching Online, por exemplo, existe a possibilidade com certificação ou sem certificação, mas todos os nossos cursos, eles são certificados, você sai com certificado de um curso ou de especialização, ou de uma pós-graduação, né? Ou de um bacharel da faculdade de cultura inglesa. Todos os nossos cursos são certificados. Nós somos uma instituição registrada no Ministério da Educação, no MEC, com os cursos todos aprovados, portanto, a gente oferece sim, as certificações. A Eugênia foi modesta, agora eu vou falar em nome dela. A Faculdade de Cultura Inglesa nasceu, né? Estamos no sexto ano, ela nasceu, né, com esse intuito de formar professores de língua inglesa e tradutores agora, por conta da cultura inglesa com seus 85 anos, né? Mas nesses seus 6 anos de história, a faculdade já reúne uma das maiores e melhores notas conceituais do MEC. Então, a gente tem notas de universidades privadas, públicas ou privadas de tantos anos, e a faculdade, em 6 anos, já tem nota máxima no curso de letras. Acho que isso é um baita selo aí de comprovação. E o nosso aluno da faculdade termina o seu curso com uma certificação de língua de nível avançado por Cambridge. Acho que terminamos, então, Emily, o nosso...
nosso encontro. Nosso encontro de hoje, muito bom. Então, o nosso encontro já está se encerrando, né? Muito obrigada pela presença, a participação de todos, os nossos palestrantes também. Mas eu aviso, né, que quem quiser entrar em contato, então, com a cultura inglesa, tem as redes sociais, né? Tiveram os e-mails ali também. Lembrando que se você quiser ter acesso ao material aqui da palestra também, você pode acessar aí através desse QR Code que está aparecendo na tela. Então é só você pegar o seu celular aí, abrir a câmera e escanear, mas também o link vai estar disponibilizado aqui no, nos comentários. E se você quiser assistir a live, se você chegou na metade ou quer assistir ela de novo para pegar algum conceito que você não entendeu bem ou reforçar algum conhecimento, você pode assistir a live então no canal do YouTube da Cultura Inglesa e da Beth Educar. Bom, Marcelo, Maria Eugênia, vocês querem deixar alguma mensagem final aí para a gente encerrar? Bom, primeiro eu agradeço, né, a presença de todo mundo, né, todas as pessoas que participaram dessa live, não só vocês que estão aqui comigo, mas as pessoas que estão em casa também. E gostaria de convidar a todos para vir, né, para conhecer a Faculdade de Cultura Inglesa. Nesse momento a gente só consegue se conhecer de forma remota, mas todas as nossas informações estão ali no nosso site. Apareceu para vocês também o meu e-mail. Então, por favor, sintam-se à vontade para escrever, para entrar em contato, para tirar dúvidas, né? E quando a gente voltar para o presencial, eu espero poder contar com a visita de todos vocês aqui no nosso espaço aqui em Higienópolis, na Rua Maranhão. Fico aqui aguardando todos vocês. Então é isso, gente. Muito obrigada, Marcelo, com você. Só vou agradecer, esse foi meu terceiro encontro com os professores e com mantenedores de escola e coordenadores, alguns nomes já repetidos, o que prova que a gente está acertando aí nos temas, né? As pessoas estão voltando. E espero vocês para a semana que vem, um bate-papo sobre cultura e ensino de língua, que eu trago a minha colega da área cultural da cultura, Liliane Rebelo. Até a semana que vem, muito obrigado. Muito obrigada, então, pessoal, pela presença de todos. Esperamos que tenha agregado aí esse momento de conhecimento. E o convite está aberto, então, para a semana que vem, falando aí de um tema super importante e muito interessante também. Até mais. O inglês une todas as culturas e transforma um mundo em um só. E faz parte da cultura inglesa trazer este mundo até você. Aprender inglês de verdade, de forma dinâmica e divertida, com aulas ao vivo pela internet, faz parte da cultura inglesa. Com os professores mais capacitados do mercado que te ajudarão a falar inglês desde a primeira aula. Ser a escola de inglês mais completa, com as melhores condições de pagamento, faz parte da cultura inglesa. O mundo faz parte da cultura inglesa.